Bom dia, senhores deputados. Bom dia àqueles que nos se encontram aqui nas galerias, aqueles que nos assiste pela TV Assembleia, que nos escuta pela Rádio Assembleia. Presente na casa, nove senhores deputados. Havendo o número legal, declaro aberta a sessão. Invocando a proteção de Deus em nome do povo do Rio Grande do Norte, iniciamos nosso trabalho. Convido o deputado Galeno Torquato para, assumir a, para ocupar a primeira secretaria. Passamos o horário destinado ao expediente. Na forma do artigo 155 do regimento interno, indago se algum deputado tem retificação a fazer na ata disponibilizada no Diário Oficial Eletrônico. Não havendo essa ata, está aprovada. Convido o senhor primeiro secretário Galeno Torquato para fazer a leitura do expediente. Com a palavra, o deputado Galeno Torquato. Bom dia, senhor presidente, bom dia, colegas deputados. Requerimento da deputada Cristiane Dantas, solicitando antecipar a restauração do assalto da RN 317 no, no trecho entre os municípios São José de Mipibu e Brevinho, passando pelo distrito de Laranjeira do Abidias. Comunicação do deputado Zé Dias, ausência por razão de saúde, não informa a data. Projeto de lei do deputado Luiz Eduardo, que reconhece como patrimônio cultural, paisagístico e turístico. Material: Os parrachos de Maracajaú. Requerimento do deputado Neilton de Oyen, solicitando a lista de toda a medicação faltante, como também informações sobre a motivação e justificativa de falta de medicamento na Unicat. Projeto -lei de lei da deputada de Basílio, que institui a política estadual de turismo de base comunitária no Estado Rio Grande do Norte, da Outras Providências. Requerimento do deputado Adjuto Dias solicitando a manutenção das estruturas físicas das, histórias, das escolas estaduais no município de Caicó. Requerimento do deputado Adjuto Dias, que requer, solicitando que seja retomada a obra de demolição do castelo de água, caixa d'água da escola estadual Senador Dinato Maris, em Caicó. Também requerimento de, do deputado Adjuto Dias, que requer a moção de congratulações para o Colégio de Ocesano, sede de doenças, localizado também no município de Caicó. Também o deputado Adjuto Dias, Encaminhando a moção de congratulações para o Hospital Estadual Te Telecila Freitas Fontes, Hospital Regional do Seridó, também município de Caicó. Também o um deputado adivilto dia solicitando a recuperação do trecho DRN 118, entre as saída do município de Caicó, passando pelo Distrito da Palma até a divisa com o Estado da Paraíba. Projeto de lei do deputado Nelta Queiroz, que altera o artigo 2o da Lei Estadual número 6.303, 26 de junho de 92, que cria o município de Triunfo, Potiguá. Desmembrado do município de Augusto Severo. Projeto de lei do deputado Ubaldo Fernando, que reconhece como de utilidade pública estadual a Associação dos Pequenos Produtores Rurais de Santa Luísa, com sede e foro no município de Parazinho. Também requerimento do deputado Ezequiel Ferreira, justificando a sua ausência na sessão ordinária do dia 13 de março de 2024. Requerimento do deputado Doutor Kevinaldo solicitando a recuperação da rodovia 002, no trecho que liga os municípios de Montalegre Alegre e São Zé Mipibu. Requerimento do deputado Hermano Moraes, solicitante e registrado dos anais dessa casa, solicitação à Receita Federal para doação de celulares apreendidos pelo órgão da Assembleia Legislativa, a Assembleia Legislativa do Estado de Rio Grande do Norte, com o objetivo de destiná-los aos conselhos estaduais, estaduais do idoso, da criança e do adolescente. Requerimento do deputado Dr. Kevin Aldo, solicitando a operação Tapa Buraco na RN 315, entre a comunidade de Cima e o Distrito de Arenã, em São José de Mipibu. O projeto de lei do deputado Hermano Moraes, que cria a Associação Riacho Fechado, no município de Bento Fernandes. Requerimento da deputada Eudiano Macedo, que requer, junto ao governo do Estado, através da SESED, que seja realizado um estudo técnico posterior posterior reforma do Centro Clínico da Polícia Militar Rio Grande do Norte, localizado no bairro do Alicrim. Projeto de lei da deputada Isolda Dantas, que reconhece como de utilidade pública estadual a associação de catadores de recicláveis do município de Jardim Seridó. Projeto de lei da deputada Isolda Dantas, que reconhece de utilidade pública estadual a associação dos moradores do sítio Lagoa do Clementino. Requerimento da deputada Isolda Dantas, encaminhando o um voto de congratulações ao professor, ao professor historiador Gustavo Freire, em razão da aprovação obtida junto ao programa de doutorado da Universidade de Harvard. Requerimento da deputada Eudiane Macedo, solicitando a Prefeitura de Extremóis, através da Secretaria Municipal de Infraestrutura, que seja realizada a manutenção do calçamento da rua Nova Andradina. Requerimento do deputado Luiz Eduardo. Requer o reabastecimento farmacêutico de materiais médicos do Hospital Regional Dr. Carlos Cleodon, de Andrade, Municipal do Suévo. Requerimento do deputado Kleber Rodrigues, solicitando reparos de serviço de pintura na Escola Estadual Santo Dumont. Município Parnamirim. Requerimento do deputado Kleber Rodrigues, solicitando a reforma do ginásio poliesportivo da Escola Estadual Professora Maria Estela Piero Costa, município de Mossoró, Requerimento do deputado Gustavo Carvalho, que solicita a aquisição de uma viatura policial para operações da Polícia Militar no município de Caiçara do Rio do Vento. Requerimento do deputado Gustavo Carvalho, solicitando a operação Tapa Buraco, reparação da RN. 093, trecho que liga o município de Pacifica a São José de Mipibu. Requerimento do deputado Ubaldo Fernandes, solicitando a realização de audiência pública com o tema campanha de doação de imposto de renda, fundo estadual de pessoa idosa. Requerimento do deputado Ubaldo Fernandes, que requer um voto de congratulações aos 85 anos da escola São José, localizado nas Rogas, aqui no município de natal. Lido expediente, senhor presidente. Agradecer ao deputado Galeno Torquato pela leitura do expediente. Passamos agora aos oradores inscritos, aos senhores deputados que se encontram aqui que estão inscritos. Os oradores de hoje é o primeiro é o Francisco, Francisco do PT, segunda a deputada é Cristiano Danta, terceiro é o deputado George Soares, o quarto é o deputado Gustavo Carvalho. Com a palavra o primeiro orador inscrito, deputado Francisco do PT. Senhor Presidente, é, colegas Obrigado, deputados, deputadas, pessoas que estão presentes aqui à Assembleia, servidores, servidoras, quem está nos assistindo e nos acompanhando pelas mídias sociais, é, Presidente, eu queria trazer aqui hoje um tema importante que tem sido muito discutido, objeto de muita preocupação. É, lá no município de Caicó, relativo à situação de reforma de algumas escolas da rede estadual de ensino. São várias escolas: Escola Estadual Calpurnia Caldas de Amorim, a o ETIJA, que é o antigo SEJA, Centro Educacional Zé Augusto, Escolas USA Januário, Antônio Aladim um conjunto de obras de reforma das escolas, de algumas escolas da rede estadual no município de Caicó. Pois bem, o que é que tem acontecido, presidente? O governo fez a parte dele. O governo fez o projeto de reforma dessas escolas através da Secretaria de Educação e sua equipe. Quero aqui parabenizar e cumprimentar a secretária Socorro Batista pelo trabalho de dedicação que vem fazendo, competente junto com sua equipe. O governo licitou as obras, presidente, fez a licitação e o governo deu ordem de serviços. Só na décima direc, deputada de que vem acompanhando também essa situação, só na décima direc são 5, ,5 milhões e meio de obras licitadas e que foram ganhas por uma empresa para realizar um lote. Desse total, o estado já deu ordem de serviços para mais de 3 milhões e meio dessas obras, deputado Isolda. A questão é que até agora, do ano passado para cá, essa empresa que ganhou 5, ,5 milhões e meio de obras e que já recebeu ordem de serviço de 3 milhões e meio, só produziu 268 mil, menos de 5% do valor das obras. As obras estão lá se arrastando. Outro dia eu vi o deputado adjunto, com muita razão, questionar, preocupado, como nós também estamos. É, com a situação dos alunos, como a secretária de Educação está, governador está. Agora, veja, aí eu me reuni com a secretária de Educação para pedir as informações e falei com professores, deputado Nelter, da Ecan, uma escola extremamente importante do município. Colegas deputados, uma obra de 1 um milhão e 700 e poucos mil reais. Sabe quantos operários tem nessa obra? Quatro. Como é que ela vai? Tinha um, agora tem quatro, Nelta. Como é que essa obra vai? Não vai andar. Aí, a informação que me passaram: a empresa disse que não avança porque tem dinheiro para receber do Estado que não pagou. Eu fui atrás de saber. O Estado me mostrou a planilha e disse: olha, estou devendo, o Estado só está devendo 25 mil à empresa. Como é que uma empresa que tem 3 milhões e meio de obras contratadas diz que não pode tocar a obra porque não tem, não recebeu 25 mil? Ou seja, presidente, eu espero que aí o Estado, deputado Adjuto, que esteve lá, deputado Isoldo esteve lá, deputado Nelta de lá da região, o Estado notificou a empresa... E pediu que a empresa, em 24 horas, explicasse essa situação, por que, é que as obras estão paradas? A empresa pediu, o Estado deu 24 horas, a empresa pediu 36, o Estado deu, recebeu, deputado Nelter, as informações da empresa e agora vai ver o que é que vai fazer, porque senão não vai andar. E eu trago aqui a informação que tem o dinheiro, deputado Nelton, se for feito, porque esse dinheiro é exclusivo da educação. É um recurso que existe para esse tipo de situação, da reforma das escolas, né, da manutenção dessas escolas. Então é importante que nós possamos ter essas informações, o povo de Caicó, os estudantes da Ecan, da ETIJA, dos usos de anuário, do Antônio Aladim e, da outras, e das outras escolas, porque, de fato, essas obras precisam... Um minuto mais, por favor. Então, presidente, essas obras precisam avançar, todos nós somos conscientes disso, Agora, eu quero também trazer aqui a informação que enquanto essas obras estão acontecendo, os alunos estão alojados, estão recebendo as aulas na UFRN, na UERN, em outros espaços, mas é importante que essas obras avancem, porque essas escolas, inclusive algumas delas, nunca tinham passado, deputado Isoda, por uma reforma ao longo da sua história. A primeira vez. Portanto, deputada Adjuta, é um tema importante. Vossa Excelência levantou com toda a razão. Nós estamos acompanhando, todos nós. Eu sei que o deputado Nelta é da região também está preocupado, acompanhando. Mas eu fui buscar as informações para poder trazer aqui essas informações de que tem o dinheiro, as obras estão licitadas, contratadas, mas precisam avançar. Agradecer o pronunciamento do deputado senhor Francisco presidente. PT com a palavra, o segundo orador senhor escrito presidente, hoje, a deputada de Cristiane Dantas. Presidente. Com a palavra, a deputada Cristiano Dantas. Só, só questão de ordem, senhor presidente. É ligar o microfone, tá ligado aqui. Pela ordem pela deputado Luiz Eduardo. Estou sem, sem microfone, presidente. Microfone do deputado Luiz Eduardo, por favor. Senhor presidente, muito bom dia, Vossa Excelência, que está conduzindo essa sessão. Eu quero requerer. É, a Vossa Excelência, que nós temos matéria para votar e aí aproveitar que nós temos coro para colocar essas matérias em votação. E pedir aos colegas que a gente, a, se possível, a gente bote é, como preferência, preferencialmente, as matérias que têm para ser votada e depois a gente chega, volta para o rito, rito da sessão. A, senhor presidente, após os oradores e as oradores das proposições. Aí a gente. Pede aqui, se, a, se, a, se o plenário aprovar, a gente dá a sequência na, nas votações. Com a palavra, a deputada Cristiane Dantas. Bom dia. Bom dia a todos os deputados, deputadas. Presidente, eu venho aqui falar numa pauta importante e preocupante também, com relação à falta de medicamentos na lista dos disponibilizados pela Unicat, pela unidade central de agentes terapêuticos. Essa lista que é composta, em média, por 211 medicamentos, 95 desses medicamentos estão indisponíveis. Indisponíveis para a população, para usuários que necessitam dessa medicação diariamente, tendo várias consequências, inclusive o agravamento de seus quadros de doença. Essa, essa pauta ela é recorrente. No que diz respeito à dificuldade da Unicat de manter a sua lista de medicamentos necessariamente, diariamente, para distribuição à população. Muitos casos já não vêm de hoje, já tem medicamentos faltando há três meses, há seis meses ou há mais tempo. Como exemplo, da medicação usada por pacientes que têm asma. Também outros pacientes que precisam. Recorrer até a justiça para que esses medicamentos sejam obrigados a comprar fora de uma licitação. Processos emergenciais também são necessários, já que muitas pessoas precisam diariamente dessa medicação e o agravamento dessas doenças são indiscutíveis. A demora do envio pelo Ministério da Saúde, grande parte dessas medicações, elas são. É, oriundas do Ministério da Saúde, não são compradas diretamente pelo Estado. E isso, essa demora, também traz esse agravamento nessa fila de espera das medicações pela Unicat. Outra questão é a demora no processo licitatório, que muitos medicamentos estão aguardando essa licitação. Que tenha uma melhor organização da Secretaria de Saúde, junto com, com o gestor da Unicat, para que essas licitações não tenham interrupção na entrega desses medicamentos, como já foi dito aqui anteriormente. Então, quase metade dessas medicações que estão na lista estão em falta. Fora outros problemas aí que tem na Unicat, que é a fila durante a entrega que precisa realmente de uma estruturação melhor, precisa de uma acomodação melhor para que esses usuários não fiquem no meio da rua ao sol, nem precisem chegar muito antes do horário de abertura dessa unidade. Então são vários fatores que, o, que a gestão precisa olhar para a população, que é quem sofre, quem está na ponta, quem não tem o dinheiro para adquirir esses remédios, muitos de alto custo, a maioria então de alto custo, que a população que está ali nesse cadastro, não tem condições de comprar. E com isso, mais uma vez, enfatizo aqui a falta do remédio que vem aí a prejudicar um tratamento à saúde desse usuário que mais uma vez sofre aí com a falta de licitação, de entrega, a falta de cobrança, para que essas medicações sejam aí colocadas em dia. Então, faça faço esse registro, presidente deputado Tomba, para que a Secretaria de Saúde o mais rápido possível sane esse problema com relação à licitação, com relação à regularização pelo Ministério da Saúde. Obrigada. Com a palavra o terceiro orador, escrito deputado José Dias. Com a palavra deputado José Dias. Senhores, senhores deputados, Caríssimos telespectadores e ouvintes do nosso sistema de televisão e rádio. Senhor presidente, tivemos hoje uma, uma discussão, a palavra discussão sem o é, um sentido pejorativo, com o senhor presidente. A, o horário era do deputado geóia Deputado Geórges? Ah, eu, tá. Seu Está autorizado, deputado Zé Dias, Com a palavra, você deputado você A presidência pede para recompor o tempo, que eu perdi com essa. Ok. Recompor o tempo, por favor, de cinco minutos. Senhor seu presidente, tivemos na sessão de hoje, na, na abertura da comissão de fiscalização, um debate com o líder do governo, o deputado Francisco, que eu considero salutar. Até porque, apesar das nossas ideias serem frontalmente contrárias, mas. Estabelecemos um diálogo respeitoso, educado, civilizado. Eu apenas discordo, e aqui vou dizer quais são os nossos, as nossas discordâncias fundamentais. Primeiro foram liberadas emendas de 2014 para 2024, carna 2014, 2024 para carnaval. O deputado disse que isso é responsabilidade do governo. Não é. É responsável do governo a emenda, mas a prioridade da liberação está dependendo do governo, até porque o governo libera com o seu pé, arbítrio, faz como quer. Então o que é que poderia ser feito para que isso fosse verdade? É, o governo fazer o calendário, aí cada deputado teria direito a um milhão de reais tal, no tal mês. E aí, quem quisesse estabelecer as suas prioridades, tudo bem. Mas aí não foi feito, aí foi feito casualmente, foi escolhido, assim, pisado para carnaval. Há um argumento dizendo que se não fosse liberado naquela época para o carnaval, é, o carnaval tinha passado e não tinha mais sentido. O meu argumento é muito simples. Se eu tenho emenda para a saúde, é porque as pessoas estão doentes. E estão doentes alguns já com problemas de, de risco de, vida, de, de, de morte, né? Risco de morte. E se for liberado depois, não adianta, que a pessoa já morreu. Aí eu acho bem mais grave, porque aí não tem solução. E eu acho que carnaval é uma festa popular. Não sou contra, já brinquei carnaval. Agora, com o meu dinheiro, ninguém brinca. E com o dinheiro público indicado por mim, muito menos. Eu vejo falta de dinheiro para a saúde, está aqui a Unicat, o Jornal, é, a Tribuna Registra isso aí. Falta de, por falta de medicamentos. Justiça manda reformar a Unicat. Mas isso é uma barbaridade. Cadê o canteiro de obra? É um canteiro invisível, senhor presidente. Esse é um canteiro secreto. Pois uma, a Unicat tem um sentido social e humano fundamental. Não tem remédio, não tem medicamentos. Então, o que eu estou realmente levantando é a história da prioridade. Desse a todos os deputados o direito de indicar, igualmente. Mas não liberado nem para a saúde, nem para a agricultura familiar, nada de minhas emendas, porque carnaval não vai liberar, porque eu não tenho. E liberado para carnaval. Senhor presidente, isso é realmente uma coisa que a gente não pode concordar. É, além do mais, senhor presidente. Nós temos é, aquela história de que se não houvesse o aumento da alíquota, de meta legal, para 20%, o Estado estava falido. Não está, está arrecadando mais. Então o argumento não era correto. Para completar, até porque eu, eu precisaria ser o presidente do tempo que o finado ditador Fidel Castro usava para dizer aquelas baboseiras dele, para falar aqui, pra, pelo menos dizer alguma coisa sobre a miséria do estado, senhor presidente, o meu amigo Francisco tem um argumento que me apavora, senhor presidente, senhor me dá mais um minuto para eu terminar, me apavora. Ele argumenta que o governo atual é ruim porque o passado foi ruim. Ele então está copiando o passado e nós, nós, eu, eu sou um dos acusados não fiscalizamos. Eu estou tentando fiscalizar como doido esse e cada dia piora. Então, na realidade, não é o problema de fiscalização, é porque é ruim mesmo. Agora, o que mais me apavora, senhor presidente, desse argumento, é que se ele prevalecesse, eu acho que ele não pode prevalecer, não é um argumento correto, porque o presente depende do passado, mas você está no presente para melhorar o passado, o futuro, mas o futuro tem que ser melhor do que o passado. Se esse argumento dele prevalecer, como o governo atual é péssimo, péssimo, incompetente, como vai ser o próximo? Senhor presidente, isso é aterrador. Se o argumento do meu amigo Francisco prevalecer, nós estamos absolutamente destruídos. Por quê? Pior do que esse só o apocalipse. Não tem mais outra gradação. Porque pior do que esse é o desastre total. Então eu espero que Deus olhe para a gente e não ouça os argumentos do meu amigo Francisco. E veja o seguinte: que o governo posterior tem que ser melhor do que o anterior. Porque se não for assim, senhor presidente, nós vamos embora desse mundo como civilização. Mais cedo do que deveríamos ir. Agradecer ao deputado José Dias. Deputado Gustavo Carvalho, Vossa Excelência, é o quarto orador escrito. então deputado então, deputado, deputado Neto Queiroz, falará na palavra o deputado Gustavo Carvalho. Com a palavra, o deputado Neto Queiroz. Senhor, pres... Senhor Presidente, senhoras e senhores deputados, deputado Nelto Queiroz, por favor, um minuto só. Eu queria dizer aos senhores deputados que se encontra aqui na casa, e quando o deputado Nelto Queiroz terminar, se encontra aqui as votações dos projetos e dos requerimentos e que nós queremos colocar e pedimos que os deputados fiquem para que a gente possa votar os projetos de lei e o requerimento, por favor. Com a palavra, deputado Nelto Queiroz. Obrigado, deputado Nelto. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, a nossa origem, a origem da minha, do meu nascimento é da cidade de Timbaúba dos Batistas, que fica na nossa região de Siridó. Minha mãe, Terezinha Lula de Queiroz Santos, filha de Francisco Batista do Santos Lula, o pai de Francisco Batista dos Santos Lula, era o um Major Lula. De Timbaúba Batista. Cidade esta, que aqui, com muita honra, faço um registro de aplausos e parabéns a todas as trabalhadoras, mulheres e homens da cidade de Timbaúba, que ontem foi destaque no Jornal Nacional da Rede Globo, quando mostrava que as bordadeiras estavam confeccionando as roupas dos atletas olímpicos brasileiros que participarão da cerimônia de abertura dos Jogos Olímpicos no Paris, em Paris, este ano 2024. Então aqui eu faço esse registro no total de 80 bordadeiras trabalharam nas peças que serão utilizadas na cerimônia de abertura dos Jogos Olímpicos em Paris em 2024. São mulheres simples, humildes, da cidade de Timbaus Batista. E em nome delas também, saúdo o grande prefeito Ivanildinho que tem sido determinado no apoio da sua gestão, com o prefeito Timbaúba, incentivando as bordadeiras na geração de emprego e renda. As peças são todas feitas com matéria prima reciclada. Saia branca para as mulheres, calça branca para os homens, camisetas nas cores de bandeiras da bandeira brasileira e jaquetas. Jeans com os bordados artesanais nas costas. Ao todo, 165 brasileiros já estão classificados para vestir os uniformes. A, produ a produção continua, porque se não pode chegar perto de 300 até o início do torneio. Então, essa homenagem de aplausos, de parabéns à cidade de Timbaúba. A todas as bordadeiras da nossa querida Timbaus Batista, os nossos parabéns, o registro na Casa Legislativa, esse voto de aplauso e parabéns a todas as bordadeiras trabalhadoras do nosso município de Timbaus Batista, onde tem à frente o grande prefeito Ivanildinho, que tem feito uma revolução mais uma vez na sua gestão à frente da prefeitura de Timbal Batista, era esse encaminhamento, senhor presidente, que eu queria fazer e agradeço. Muito obrigado. Encerrado o horário dos, dos oradores inscritos, senhores deputados, eu quero eu quero convocar o plenário para colocar em votação se a gente pode se a gente pode se a gente pode inverter a a pauta. E colocar em votação, existem aqui os projetos de leis e dois requerimentos. Pela ordem do, senhor, pela ordem do, presidente, pela ordem do presidente do PT. Presidente, deputado. É, o PT. deputado Luiz Eduardo me procurou e nós tivemos uma conversa importante submeter aqui. É, tem matérias que naturalmente, pela sua natureza, elas levantam polêmica, e aí se decide no voto. O que é que eu sugiro a vossas excelências, lideranças, e convencer que deputado Luiz Eduardo, nós garantiremos quórum, sem nenhum problema, a bancada do governo, para votar tudo que tiver aqui, cada um vota como quiser, a gente quer só que seja garantido também o quórum para as matérias que sejam é, de autoria de nossa bancada, e aí cada um vota de acordo com sua consciência. Tá certo? A gente está aqui pronto para votar. Tem muitas matérias importantes. Assim como tem matéria polêmica, nessas aí cada um vota como quiser. Acordo feito, presidente? Garantido. Vamos votar? Pronto. Então, pronto. É, nós, vamos, nós vamos começar aqui pelos dois requerimentos. Presidente. O... Senhor presidente, questão de ordem para o senhor presidente. Vamos, vamos botar em votação. Oh, ficou acertado aqui de quando a deputada não estivesse presente, mas um deputado alguém quer subscrever a deputada Ivoneide Basilio? É, eu peço para subscrever as matérias da deputada Basílio. Certo. Então a gente vai fazer, vamos, vamos começar, pelo começar pelo requerimento. Começar pelo requerimento. Senhor Presidente, só, questão de ordem, senhor Presidente, eu solicito que inicie pelos projetos de lei, senhor Presidente. Eu vou, vamos começar, vamos conversar, vamos conversar o pelo presidente. requerimento, deputado. Penal, senhor, senhor Presidente. Então, requerimento da deputada de Basílio, número do projeto de lei 312-2023. O que ele... Cadê o deputado? Sim, é. Do requerimento do deputado Hermano Moraes, de número 181, barra 2024, que requer que seja registrado nos anais dessa casa a solicitação da presidência da Assembleia Legislativa do Estado do Rio Grande do Norte, na forma regimental, para que seja realizada uma sessão solene pelos anos, pelos, pelos 60 anos da integração da empresa Escola CIEI. Se é, se é, em discussão, em, aqueles que concordam, permaneça como estão. Aprovado por unanimidade. Requerimento da deputada Isolda Dantas. Deputada Isolda Dantas. Requer a realização de sessão solena em homenagem ao movimento dos trabalhadores rurais sem terra do pelo pelos transcurso dos seus 40 anos de existência celebrado em 22 de junho de 2024. Para discutir, senhor presidente. Aqueles... Para discutir. Senhor presidente, eu queria aqui é, fazer, pedir aos, aos colegas, às colegas aqui dessa casa, que é um direito é, que, que cada deputado tem de realizar sua sessão solene. Aqui, a aprovação de uma sessão solene não significa que os deputados tenham que estar é, em absoluta concordância com o movimento ou que tenha que ter essa bandeira nas suas, nas suas trincheiras. Muito pelo contrário. É um direito que o deputado tem, a deputada tem de apresentar para fazer a homenagem a um movimento social que lhe cabe. Como aqui já foi feito. Já foi feito para os evangélicos, para os católicos, para qualquer. E ninguém nunca teve a prática aqui de vetar a sessão solene de nenhum deputado. Então assim, eu peço ah, em, em respeito à nossa atuação política aqui nessa casa, às nossas posições políticas, pela amizade de que me deu o direito de homenagear as pessoas que me apoiaram. E aí a crítica pode fazer? Eu, eu, eu nunca tô li nenhuma crítica aqui que vocês façam em relação a mim como já foi feita. Agora eu peço em respeito, né, a um direito que uma parlamentar tem. De fazer a sessão solene aqui. Não estou convidando, nem quem votar não é obrigado a vir para a sessão solene, muito pelo contrário. Então, é, a gente já até aprovou a sessão solene aqui em homenagem a Rogério Marinho, e eu aprovei, eu votei. Porque é um direito que assiste ao deputado. Então, eu fico aqui o meu pedido de respeito né, a isso. Para que a gente possa garantir o espaço pela democracia e que as pessoas possam homenagear ao quem escolherem aqui nessa casa, principalmente em requerimento, que nunca essa casa se negou a aprovar um requerimento nem de audiência pública, nem é, de sessão solena. Inclusive, quando a gente teve o debate de levar as audiências públicas para o colegiado de líderes, eu fui uma líder que disse que não queria que levasse a decisão. É, da, de, de audiências públicas para o colegiado de líder, porque lá é um ambiente muito político. E não era bom que a gente tivesse a, a possibilidade de vetar sessão solene de qualquer deputado. Porque eu sei, exatamente respeitando a esse espaço de, de democracia, porque o colegiado de líder é um colegiado... Basta um vedar que nenhum já não faria a sessão à audiência pública e eu achei que não deveria ser aquele espaço porque acho que fazer audiência pública e fazer a sessão solene é um direito mínimo que o deputado tem aqui nessa casa, senhor presidente. Senhor presidente, pela ordem. Pela ordem. Para discutir, para discutir, discutir o deputado Adjuto Dias. Eu também, eu também quero pela ordem para me posicionar. Não? Ele abriu, ele abriu. Então, de, pela ordem, deputado Jorge, deputado. Oi. Abriu o Oi. mão da discussão. Senhor presidente, só para me posicionar. Nessa votação que está se assim, gerando uma certa polêmica, é, a gente tem a, muitas vezes algumas posições pessoais e tudo, mas assim como o deputado Azevedo, que é meu amigo, me pediu para votar no requerimento dele a, de sessão solene, título de, de cidadão norte-irlandês ao é ex-presidente Bolsonaro, eu vou atender o pedido dele, e assim como a deputada Isoda me pediu. Eu também vou atender o pedido dela. Acho um direito da deputada apresentar, acho um direito de ser a base política dela, divergências, desentendimentos a gente respeita, quem não concordar não se faz presente a sessão solene. Agora negar um direito ao deputado, aí a gente também vai ter que tirar o direito de outros. Então, isso eu não concordo, é um, é um parlamentar colega, então eu vou atender o pedido de um e vou atender o pedido de outro, já estou deixando aqui minha posição pública com relação a esses dois requerimentos polêmicos aqui na casa. Para discutir o deputado Nelto Queiroz, senhor presidente, eu vou lembrar de meu pai Nelson Queiroz, já falecido, e ele dizia, não sou contra nenhum movimento. Eu sou contra o movimento sem terra por quê? Sou a favor. Claro, mas um movimento sem terra que não invada propriedade privada, que não quebra o patrimônio público, sou a favor do movimento dos que não têm estrada, sou a favor do movimento que não tem emprego, sou a favor dos movimentos que não têm saúde, sou a favor do movimento que seja todo democraticamente respeitoso, da impressão que... O deputado é, é contra o Movimento Sem Terra, só porque esse movimento foi criado pela ala esquerda, porque o outro foi criado. Isso é uma loucura. O Brasil está perdendo tempo com isso. Eu tenho criticado a governadora Fátima, que ela critica muito o senador Rogério Marinho, sobre alguma coisa, que Rogério trouxe muita, muitos benefícios para os nossos estados. Então, eu, claro, quero dizer, claro, aqui que eu sou a favor. Tem muita gente hoje rica, porque tinha terra, os sem-terra invadiram, e hoje essas pessoas são ricas aqui do nosso Estado, que foram secretário de Estado no passado. Então, movimento que foi feito, que essas pessoas ficaram ricas com dinheiro público na época dos governos da ditadura, dos governos da ditadura do passado, isso aqui todo mundo sabe. Então, essa é a minha palavra: que eu sou a favor de qualquer tipo de movimento que seja dentro de uma organização democrática, sem depredar o patrimônio privado ou público. Para discutir, o deputado Francisco. É, senhor presidente, eu, primeiro, externar meu voto favorável. É, eu não vou entrar aqui no mérito da discussão, porque quem é contra vai ter seus argumentos e precisam ser respeitados. E quem é a favor tem, também tem seus argumentos. O que eu estou aqui a, a me somar às palavras da de deputada Isolda, autora da proposição, é que a deputada está propondo uma sessão solene. Ela não está propondo que ninguém aqui fique a favor do MST ou contra. Ela está propondo um direito de qualquer um de nós aqui. Todos nós aqui já fizemos sessões solenes inclusive com o nosso voto, com o nosso apoio, sobre temas que a gente não tem concordância também, mas nós nunca barramos aqui o direito de um deputado ou deputada é, realizar uma sessão solene. Não precisa vir, não precisa estar aqui. Né? Eu acho isso, presidente, um, é, que isso deveria ser motivo da nossa reflexão. Deputado Isoda, deputada propôs uma sessão solene. Para homenagear um movimento importante do nosso país. Agora, os dois lados, tem gente contra e tem gente a favor, isso é natural, é do processo democrático. O que a gente está aqui a fazer um apelo é para que seja garantido, seja dado o direito da sessão solente ser realizada aqui, como muitas outras já foram, nós. É, da bancada, inclusive do PT. Eu, e Isoda, estamos aqui juntos, já estamos no sexto ano, já aprovamos matéria aqui, sessão solene, que a gente não tinha nenhuma concordância, mas demos o direito ao, aos colegas de fazerem. Apenas não viemos, não participamos, porque não temos concordância. Então, eu, Isolda, não só já antecipo o meu voto sim favorável a isso, como faço aqui um apelo para que a gente não transforme isso numa batalha de natureza política para derrotar o requerimento de uma colega para fazer uma sessão solene porque a gente não concorda. Encerrado as discussões em votação. Quem for a favor do processo da deputada Isolda permaneça como estão e quem for contra levante a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Pode ser verificação no painel? Pode sim. Votação nominal. Votação no painel. Abra o painel, por favor. Painel aberto. Painel, se contra aberto, por favor, votação. Quem for, quem, for, quem for contra a volta não? Não. Quem vota com o projeto do deputado. Deputado Gustavo Cavalho quer, quer rejeitar o voto. Resultado foi 11 não e 5 sim. Foi rejeitado por maioria. Eu preparo o CETE para invadir essa Assembleia é qualquer dia de sol. Vamos invadir isso aqui qualquer dia. Vamos preparar ele para trazer aqui para dentro da rua. Projeto de lei. 30 de 2023, da deputada Divaney de Basílio, cria o selo Dignidade Menstrual a ser concedido aos estabelecimentos públicos e privados que promovam medidas que, que implemente, assegure e estimule a dignidade menstrual no âmbito do Estado do Rio Grande do Norte. Essa matéria tem uma emenda modificativa em discussão, em votação, aqueles que. Para senhor discutir, deputada. Senhor presidente, é, a deputada Ivaneide não está presente e eu subscrevo o projeto. É, o deputado Francisco já subscreveu também. Ah, tá vota, Vossa Excelência, em votação, em votação, aqueles que concordam, permaneçam como estão. Aprova, projeto aprovado. Tem uma emenda de texto ainda. Então, em discussão, em votação, aprovado. Mas foi subscrito por dois deputados, deputado Neldo. Iniciativa da deputada Ivanei do projeto de lei 35 de 2023, que estabelece diretrizes do diagnóstico e tratamento de depressão pós-parto nas redes públicas e privadas de saúde do âmbito do Estado do Rio Grande do Norte, fixando outras providências. Em discussão. Subscrevo, senhor presidente. Deputado Eudiano, subscreve. Ah, a dois, deputada os dois projetos pela ordem, pela ordem os dois projetos da deputada os quatro projetos da deputada Divoneide que está sendo é, lidos eu subscrevo ok então aqueles que concordam Senhor presidente, eu quero... em votação para discutir deputados já é disse eu, eu, sou... eu sou votar vou votar a favor porque eu quero ser uma Maria com as outras mas isso não é competência da Assembleia não em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado. Maioria. Tem duas emendas aqui. Vamos votar em bloco as duas emendas. Em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado. Pela unanimidade. Ainda da, ainda da deputada Brasil, Brasília, projeto de lei 148 de 2023. Campanha permanente de combate. A misogínia do Estado do Rio Grande do Norte fixando-se em outras disposições. Vamos votar o substitutivo. Vamos votar o substitutivo. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Aprovado. Prejudicado o original. Ainda da deputada Ivanei de Basílio. Projeto de lei 302/2003 dispõe sobre a obrigat obrigatoriedade da instalação de salas de apoio de amamentação em órgãos públicos do estado do Rio Grande do Norte. Tem emenda substitutiva. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Em votação, aqueles que concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Aprovado o substitutivo. Emenda do deputado Gustavo Carvalho. Projeto de lei número 155 barra 2023 dispõe sobre a prioridade do atendimento das pessoas transplantadas nos estabelecimentos públicos e privados de saúde do estado do Rio Grande do Norte e das outras providências. Em votação, aqueles que concordam, permaneça como estão. Aprovado substitutivo. Projeto de lei número 140, barra 2003, do deputado Luiz Eduardo. Dispõe sobre a criação do programa. Conecta, define suas finalidades e diretrizes das outras providências. Em discussão, em votação. Para discutir? Em votação, aqueles que concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Vamos votar tem quatro emendas, vamos votar as quatro emendas de texto em bloco. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Aprovado as emendas. Ainda deputado Luiz Eduardo, projeto de lei número 234/2023 institui no calendário oficial de eventos do Estado do Rio Grande do Norte o dia estadual do terceiro setor. Em discussão, em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado substitutivo. Ainda é o deputado Luiz Eduardo, projeto de lei 330, 2023, estudo do calendário oficial do estado do Rio Grande do Norte, a semana estadual da visão nas escolas públicas. Para discutir em votação... Em votação. Aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado o substitutivo. Ainda deputado Luiz Eduardo, projeto de lei 362/2003, Institui a política estadual de atenção aos direitos da mãe solo e das outras providências. Para discutir em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado o substitutivo. Ainda, deputado Luiz Eduardo, institui a política Praia Cidadão no âmbito do Estado do Rio Grande do Norte e das outras providências. Em votação, aqueles que concordam, permaneçam como estão. Aprovado o substitutivo. Ainda deputado Luiz Eduardo, projeto de lei 368-2023, que cria política estadual do incentivo à economia do mar como estratégia do desenvolvimento socioeconômico do Estado do Rio Grande do Norte, na forma que mencionam. Para discutir em votação, aqueles que concordam, permaneçam como estão. Substitutivo aprovado. Iniciativa do deputado Luiz Eduardo, projeto de lei nº 36387, barra 2023, projeto de lei que reconhece como patrimônio cultural e material histórico e religioso a festa de Nossa Senhora da Conceição do município de Jardim do Siridó. Em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado o substitutivo. Iniciativa do deputado Luiz Eduardo, projeto de lei número 388 2023 projeto de lei que institui o calendário oficial dos eventos do Estado do Rio Grande do Norte, do dia estadual do PET. Sugestão, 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 projeto de lei, aqueles que concordam, aqueles que, em votação, aqueles que concordam, permaneça como estão. Aprovado. A falta a emenda. Então, a emenda modificativa, Aqueles que concordam em votação, permaneçam como estão. Senhor Presidente, pela ordem, queria pedir verificação de quórum. Eu quero entrar em obstrução. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 deputados. 15. Tem 15 deputados. Deputada. Você contou, mantém a obstrução. Presidente. Eu vou ficar solidário à deputada Isolda e entrar em obstrução também. Não é indicação de líder nem de bancada. É uma questão minha solidariedade... Mas, V. Excelência se pronunciou ainda pouco que aqui permanecer para que fosse. Fez um acordo eu, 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 aqui no plenário eu, eu, da casa. Eu estou aqui, presidente, e não estou pedindo a bancada para sair. Sim, V. Estou... Um então, você fez um acordo aqui no plenário comigo, da casa. Você fez um acordo, Francisco. Você fez um acordo para. Você fez um fora. acordo aqui com o plenário da casa. Você fez um acordo comigo. Você fez um acordo é para dar acordo. O... Vai ser quebrado tá. um acordo aqui dentro da casa. aí, calma, Luiz. Qual é, qual, é, qual é a quantidade. Presidente, qual é a quantidade de deputados que tem aqui? Primeiro, contem. Contem. Se ficar pelo meu voto, eu vou cumprir o acordo, deputado. Se ficar pelo meu voto, eu vou cumprir o coro. É, tem 14 deputados então, com o coro confirmado. Deixa eu dizer, eu fiz um acordo, eu estou sendo solidário, à Isolda. Se depender do meu voto, se o meu voto derrubar o coro, eu vou manter o acordo. Tem coro é pra ou não tem? Só faltam três, faltam três votações, tá bom. bom? Deputado Luiz Eduardo, deputado, deputado Eduardo 391 Barra tem, 2003, Projeto de Leis que Reconhece o Patrimônio Cultural e Material Turístico da Festa Bossa e Jazz nesse estado. Senhor Presidente, eu quero saber se tem coro no tem painel. Coro, não, tem coro, sim, senhora. Tem 14 deputados não, aqui. Não, eu peço para confirmar no painel. Então vamos ter que registrar Está a presença. presença de todo Exatamente, mundo de novo. É. É. Mas já é. foi registrada a presença, deputado. Mas tem de novo. Eu estou pedindo para registrar de novo. Deputada, é só a senhora contar, deputada. Não, eu, quem tem que contar é vossa excelência, não sou eu não. não tô eu já contei, vossa excelência. Então, eu já então, contei, favor, vossa tem excelência. Que, tem que contar a presença no não painel. Precisa, não precisa, porque já deu coro no plenário, vossa excelência. Não, não o coro, eu estou pedindo verificação de coro. Então, verificação de coro. Vamos abrir o plenário, vamos abrir aí o, o painel para que seja... Todo mundo... Todo mundo, registrar a presença, por favor.

Deputado Jorge Soares, está faltando a presença Vossa Excelência. Já tem três, Já tem três. Verificação de coro: 14 deputados, senhores deputados presentes na casa. projeto de lei número 391/2023 deputado Luiz Eduardo. Projeto de lei que reconhece como patrimônio cultural material, turístico e de e festa boss e jazz neste estado. Em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado o substitutivo. Ainda deputado Luiz Eduardo. Projeto de lei no 393-2003 institui no âmbito do Estado do Rio Grande do Norte programa de rota turística e sociais e prevê suas diretrizes. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Em votação, aqueles que concordam, permaneçam como estão. Aprovado unanimidade do substitutivo. E por último, do deputado Luiz Eduardo, projeto de lei 417-2003, que reconhece como patrimônio cultural. E material e turístico do Cactus Moto neste neste estado. Eu da cidade de Corres Novos, é o deputado Luiz Eduardo. Vai ficar fora, deputado Luiz? Vai, Vai votar no Cactus Moto Festes, Cactus. Em votação, em votação, aqueles que concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Quero restar o voto do deputado, do deputado Francisco, que está votando no, Motofest, no CACS Motosfest. É, senhor presidente, Nomes. questão de ordem, senhor presidente. Foi, foi entrada aí a PL é, pela deputada Luiz Eduardo. É, é, da economia do mar? Foi. Foi? Já foi votado? Ok. Agora o horário das proposições. Horário das proposições. A palavra, deputado Luiz Eduardo. Quando, deputado doutor. Deputado, deputado Neil por favor, você pode assentar aqui, por favor, aqui. Ó. Deputado Taveira, você pode eu sentar aqui, Senhor presidente, ballon. muito bom dia. Está faltando a câmara chegar aqui. Recontagem aí, por favor. Senhor Presidente, bom dia. Bom dia a todos que nos assistem na TV e Rádio Assembleia. Bom dia, presidente Taveira, que preside essa sessão nesse momento. Eu quero fazer aqui um requerimento, senhor presidente, é, para pedir para a governadora incluir algumas estradas do Mato Grande que não foram incluídas no lote 1, 2 e 3, na recuperação de estrada, como a recuperação da RN 160. Da BR-101 Amuriu. A, a RN308. Da BR-101, que passa por Anigas e encontra na, na RN160 indo para Macharanguape. Eu peço um recapeamento também, nos próximos lotes, da RN263. Alô, 1. Um, Está saindo só não? Eu quero pedir a inclusão nos próximos lotes de recuperação de estrada a RN 160 da BR 101 para, para, para Muriú. Eu quero pedir a inclusão da RN 308 da BR 101 para Aningas e encontrar na 160 indo para Macharanguape. Eu quero que inclua também no requerimento a RN 263 da BR 101. A Maracajaú, a RN021, da BR 101 até Rio do Fogo. Incluir também a 064, que vai de Dom, de Dom Marculino até Touros. E depois encontra Ceará Mirim. E também a 023, que encontra a BR que chega em Touros. Não foram incluídas essas, essas estradas na recuperação de estrada. Do planejamento do governo do Estado e do DR. Então eu peço a inclusão desses requerimentos. Obrigado, deputado Luiz Eduardo. Está encerrado o horário das proposições. Passamos o horário destinado às lideranças. Passa a palavra a deputado deputada Euriane Macedo. Deputado Isolda. Vou usar a palavra? Tá. Passa a palavra à deputada Isolda Dantas. Senhor presidente, senhores deputados, deputadas, telespectadores da TV Assembleia, ouvintes da Rádio Assembleia, eu vim aqui hoje é, dizer que essa casa hoje promoveu um, diria eu, um ato de ataque à democracia. Infelizmente, infelizmente, é, não é razoável uma casa aqui impedir de que trabalhadores e trabalhadoras que passam dez anos debaixo de uma lona preta que passam a sua, passa sua vida inteira se dedicando a produzir alimentos, impedirem de ser homenageados. Mas o que me impressiona, presidente, é que, na hora que se tem uma pauta do MST, chove de deputado para estar lá dentro. Na época da campanha. Vão todo para dentro dos assentamentos pedir voto. Recentemente nós tivemos um ato em Apudi, foi briga para falar, e era um ato do MST. Tava lá os bonés vermelho. Quando tem uma ação, vai todo mundo para lá. Quando o MST ocupa a terra de determinadas pessoas, Entra no processo de indenização, recebe indenização do, do, do governo do Estado, com recursos do governo, do governo federal, obras, é, recursos públicos, tudo legal. Mas na hora de homenagear, o ódio toma de conta. Pois saibam, senhores deputados, não serão vocês que irão impedir de homenagear o MST, até porque os 40 anos do MST foram. 40 anos de luta e de resistência feita pelo movimento. Aqui fica o meu a minha tristeza. O meu lamento de que como que uma casa que diz que é uma casa do povo impede de homenagear aqueles e aquelas que produzem alimento. Eu espero que essa casa saiba que o MST é um dos maiores produtores de arroz orgânicos do Brasil, que tem mais de 1.500 cooperativas, que produz sementes orgânicas da maior e melhor qualidade do Brasil inteiro. Então, eu fico, eu fico às vezes perguntando qual a razão, se não for... O ódio na política de impedir uma homenagem ao MST aqui nessa casa. Estão com medo de quê? Por que não homenagear o MST? Vai ferir a quem? Aí vem dizer aqui que o movimento é ilegal? O que é que é ilegal? Esse é um bom debate para a gente fazer aqui: o que é que é legal e o que é que não é ilegal. Mas, senhor presidente, eu queria dizer que aqui eu seguirei com muito orgulho de dizer que sou a deputada do MST, sou a deputada dos trabalhadores rurais da FETARN, da Marcha Mundial, da FETRAF. E tenho coerência. Porque na hora que é para ir atrás dessas instituições, desses movimentos, é tão bonito de ver, né? Todos vão. Todos vão, mas quando baixa aqui o ódio na política, aí a gente tem esse tipo de reação que a gente vê aqui. Mas eu, a maturidade me leva a entender que essas ações elas têm consequência no futuro. No futuro, não é de imediato. Eu sei que está todo mundo aqui esperando. Que a gente é, saia aí divulgando o nome de deputado, não faço isso. Não é da minha prática política de estar tá colocando em rede social minha quem votou e quem não votou. Mas aqui está registrado. Lamento, lamento muito. Mas nós vamos homenagear o MST. Não precisa plenário para a gente fazer isso. Não precisa a aprovação necessária, porque poderia ser uma sessão solene aqui, como muitas outras, inclusive contrárias que nós apoiamos em respeito à democracia. Mas não será pela ausência da aprovação dessa casa que nós não homenagearemos esse movimento. Até porque a gente homenageia todos os dias. Quando a gente aprova a lei do PECAFES, para o MST vender para o governo do Estado. As cooperativas do MST venderem para o Estado, quando a gente aprova a Lei de Sementes Crioulas, quando a gente aprova um conjunto de legislações que alcançam os trabalhadores e trabalhadoras rurais desse Estado, a gente está homenageando. Aqui seria um ato simbólico, como vai fazer a, a Assembleia Legislativa do Ceará, como, vai fazer, como fez o Congresso Nacional. Como vai fazer as outras Assembleias Legislativas, vão homenagear esse movimento que produz alimento de qualidade. Mas eu quero aqui agradecer aos deputados e às deputadas que apoiaram o nosso requerimento. Isso seria um gesto, é um gesto de muita solidariedade, eu quero muito grata. Né? E dizer que nós não vamos baixar a cabeça. Se estiverem pensando que isso me abala estão muito enganado. Isso me dá uma determinação, isso me dá uma coragem, porque diz cada vez mais e traz cada vez mais significativo o a nosso o nosso lugar aqui nessa Assembleia Legislativa. Eu tive 57 mil votos e desses 57 mil votos, o movimento dos trabalhadores rurais sem terra foi parte dele. Por isso que eu sou coerente de estar aqui defendendo. E, nós, como eu já disse, vamos homenagear com política pública, com legislação, mas também com simbolismo. Porque se tem uma coisa que o MST sabe fazer, é homenagear com simbolismo. E é isso que nós vamos fazer. Quero aqui, mais uma vez, afirmar, viva o movimento dos trabalhadores rurais sem terra, viva os seus 40 anos que tem provado para esse país que é possível produzir alimento com qualidade, que... Esse país que a fome só vai acabar quando de fato acontecer reforma agrária nesse país. Vamos seguir na luta pela mecanização, que é uma luta do MST aqui no nosso estado, junto conosco. Vamos seguir produzindo alimento orgânico, agroecológico, vamos seguir produzindo semente criola, vamos seguir produzindo dignidade, que é isso que a gente luta todos os dias e que o movimento defende. E uma sociedade cada vez mais democrática e menos ódio na política. Menos ódio na política, porque na verdade o que a gente acompanhou hoje aqui foi ódio sendo destilado em posições políticas. Mas simbora que a gente tenha muita serenidade para fazer luta e para trazer dignidade para esse povo do Rio Grande do Norte. Obrigado, deputada Isolda. Está encerrado o horário das lideranças. Passamos os horário, o horário destinado aos senhores deputados. Passa a palavra à deputada Euriane Macedo. Bom dia, senhor presidente, deputado Taveira, deputado Isolda Dantas, a todos os funcionários desta casa, em especial a todos que nos acompanham neste momento pela TV Assembleia. Deputado Taveira, é, na manhã de ontem, eu estive... Na Secretaria de Educação do Estado, junto com a secretária Socorro Batista e o chefe de gabinete Matheus, solicitando algumas demandas que chegam até o nosso mandato. Mas, primeiramente, eu também fui agradecer, porque, como legisladora, nós estamos aqui sempre cobrando, né, reivindicando demandas que chegam que chegam através da sociedade e quando as coisas começam a acontecer nós também temos que agradecer e reconhecer e eu fiz um agradecimento a Socorro Batista relacionado à escola ao seu escola estadual ao seu amoroso que fica lá no bairro Lago Azul no conjunto Nova Natal que mesmo depois de 40 anos, a escola está completando 40 anos. Agora foi a, foi dado a ordem de serviço e a escola vai pra, vai passar por uma grande reforma. Então, chega o momento de agradecer. Irei agradecer mais ainda quando esta obra realmente estiver concluída. E quero aqui registrar e parabenizar a todos os gestores que passaram pelo seu amoroso, a toda a equipe pedagógica, a todos os funcionários, porque foi uma luta intensa de cada professor, de cada diretor que passou pelaquela escola, diretoras que passaram pelaquela escola, os professores, professoras, porque a união faz uma grande é, diferença. Aos conselhos escolares também que se somaram junto conosco nesta luta, e eu como representante legislativa, eu também tive o poder de voz de cobrar junto à Secretaria de Educação do Estado. Mas também, senhor presidente, estive lá e protocolei várias solicitações através do nosso mandato. A reforma estrutural do ginásio poliesportivo da Escola Estadual Varela Barca. A escola passou por uma pequena reforma, mas infelizmente o único ginásio do Estado, que é o Varela Barca, infelizmente há muitos anos que precisa ter uma grande reforma. Ginásio Este, aonde aconteciam os Jogos dos Gernes, aonde tinham os grupos culturais também se apresentando naquele local. Infelizmente, hoje o ginásio encontra-se fechado. E o ginásio ele não contempla somente os moradores do Solidade. O ginásio ele contempla também os moradores da Zona Norte de Natal. Reforma estrutural também da Escola Estadual Arquiteta Elizabeth, que é situada no Conjunto Nova Natal. Reforma da Escola Estadual Professor Paulo Pinheiro de Viveiros, inclusive essas duas escolas, tanto a Elizabeth e o Paulo Pinheiro de Viveiros, for, foram escolas no qual eu estudei. A reforma e ampliação da escola 15 de Outubro, situada na Avenida das Fronteiras, que já foi também dada, a, já foi encaminhado também à ordem de serviço, recuperação do muro da Escola Estadual Professor, Cri, Professora Crisance Mineia, localizado no Conjunto Nova Natal, a reforma da biblioteca Escola Professor Américo de Oliveira Costa, localizado na Avenida Itapetinga, no Conjunto Santarém, zona norte de Natal. Obras de reestruturação da Escola Nestolima, localizado em Lagoa Nova. Reforma da Escola Estadual de Tempo Integral Professor Apolinário Barbosa, localizado na Rua Maria Cristina Xavier, Pirangi do Norte. Eu recebi, senhor presidente. Os professores no nosso gabinete, relacionado a esta escola, professor Apolinário Barbosa, lá em Pirangi, Pirangi do Norte. Então, eu deixo aqui também esse nosso pedido, porque a escola é, foi implementada a tempo integral. E foi prometido que, depois da implementação do tempo integral, essa escola iria passar por uma grande reforma. Muito obrigada, senhor presidente Taveira. E eu recebi os professores, e o que eles disseram foi que não foi feito nada nessa escola. Hoje, essa escola funciona de tempo, em tempo integral, mas infelizmente não foi adaptado para esses estudantes conviver, estar neste local com a qualidade melhor dentro de uma escola. Tempo integral, já está dizendo, o dia todo, mas não tem uma acomodação que acomode esses estudantes de uma forma adequada. De uma forma que realmente os estudantes mereçam para estar dentro de uma escola de tempo integral. Então, eu faço aqui esse apelo. Recebi os professores da Escola de Tempo Integral, Professor Apolinário Barbosa. Reforma também da Escola Walter Duarte Pereira, que fica no Conjunto Santa Catarina. Foi outra solicitação através do nosso mandato. Senhor presidente, eu também quero registrar que na noite de ontem o nosso mandato esteve no conjunto Pajussara entregando cerca de 500 mil escrituras públicas do lote da casa aonde, aonde está construída o imóvel dessas famílias. E para mim é uma imensa alegria, uma satisfação, uma bandeira que o nosso mandato abraçou desde 2019. Mas, claro, não seria possível se não tivesse a sensibilidade. Do governo da governadora Fátima Bezerra, junto com a Secretaria junto com a Companhia de Habitação do Estado a CEAB que faz todo esse trabalho e nós estivemos lá e eu quero agradecer as pessoas que estiveram presentes, quero parabenizar aos que receberam as suas escrituras públicas e no decorrer do ano nós vamos dar continuidade às outras escrituras públicas do conjunto Nova Natal, Gramoré, Pajussara, Soledade, Dom Pedro, conjunto Nova Jerusalém e assim sucessivamente. Obrigado, deputado Eldiane. Está encerrado o horário dos senhores deputados. Anunciar a pauta da ordem do dia da sessão seguinte. Projeto de lei número 178-2024. Assunto: Realização de sessão solene em homenagem ao Dia do Exército Brasileiro, celebrando, celebrada em 19 de abril. Iniciativa do deputado Coronel Azevedo. Convoca uma nova sessão ordinária para amanhã, a hora regimental. Anuncio compareceram 16 senhores deputados e está encerrada a sessão.